Opa! E aí, galera do canal Liga do Jorel, que quem fala é o Jorel. Esse é mais um Fuga do Prata. Hoje eu volto com o Cardena. Ele tinha morrido, mas E ele ressuscitou aí? aí. E tá aí de volta. Vamos ganhar a ranqueada. Então vai. Eu Vai, não vai, me vai, vai. esconderei atrás do escudo de outro. Eita, mano. Ah, Flechou. flechou. Só dá a volta e vai pra cima de novo. Vou fazer isso. Só isso, só vai. Nossa, que lag. Nossa, que lag, cara. Nossa, mano, será que vai me matar? Vai ser, é. Véi, que viagem é essa, véi? Nossa, mano, que bosta, véi. Que isso, Lavinha? Que isso? Que isso, Lavinha? Não sabia disso, não. Boa, moleque. Uau. Faleceu. Faleceu. E morreu. Deixa, deixa. Isso mesmo, moleque. Não, você é burro, cara. Feito. Que loucura! Moscou muito. Como você é burro? É louco, sumiu! Cara. Isso mesmo. Stompente. Isso mesmo, rebenta. Puto, bom de estar inteiro aqui, tio. Você é louco, tá cheio. Ah, vem nessa. O cara tá achando que é vamos levar, bagulho. Vamos levar. Ah,
tá pensando que travesti é bagunça? Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai, vai dar merda, vai, vai dar merda, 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 vai, vai dar merda, vai. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Que isso, novinha? Você tá muito forte, ela dá penta kill aí se ela quiser. Sorte que eu consegui lutar antes de morrer. Que isso, novinha? Tô falando a primeira que ele tava sem. Ai, que burra. Vai, Lu. Calma. Nossa, que lag. Nossa, tá muito lag. A armadura de espinho, seu pedaço de bosta. Que isso, novinha? Que isso, novinha? Deixa, ai, mano, errei tudo essa bosta. Mesmo, tio, tá certinho o que você fez. Ah, matou já, velho. Opa! Ah,
que é isso, cachoeira? Tá usando o hack. Opa, cadê o dividor agora? Ô gente, tem que derrubar um dividor aqui. Olha os caras que entram lá dentro. E é GG, meu caro bichinho. É nóis. É isso aí. E aí, amigos, se você já é um inscrito no canal, deixe seu like aqui embaixo. E se você não é, não deixa de se inscrever no canal para acompanhar nossos próximos vídeos. Clicando aqui no LJ, aqui ó, cantinho aqui ó, preto e branco aqui ó, tá vendo aqui ó? Clica aí, demorou?